de embreagem. Pode derreter que não dá problema não, pode ir. Aí se tu tiver lá, tu só faz ele mesmo lá, tu tem que ele mandar um disco de embreagem pra nós. Pra que esse embreagem? Vai pintar alguma moto aí, mano, não? Tem alguém que... Aê, é o que eu aí, tu tem embreagem? Olha ele mesmo. Você quer garapa? Olha o guiso, pô. É não, bicho. Olha o guiso. Olha o guiso, olha o que tá fofo. O guiso tu colocou lá no guiso. Pega, cara. Olha aí. Toma aí, ó. Toma aí. Olha o guiso. Olha o guiso. É, olha o guiso. E Natan? Uma sacola dele pra dar uma batalha pra dar uma batalha. Meu amigo Pedro Lucas! E aí? Rapaz, me matou no jeito por quê, Pedro Lucas? Rapaz, que é isso, rapaz? Não sou morrendo, sou isso. E aí, meu filho? Bom? E aí, meu filho? Bom? Beleza. Epa, cadê você de novo? Ixi, Maria. Gabriel. Ah, foi. Passou. Foi, né? Olha, o pneu liso, ó. Liso.